Esse é o Márcio, grande amigão, Márcio Jamago 5. Vai começar o show então. Esse vai dar show pra nós. Nós estamos aqui hoje pra chamar o amigão. Só isso. O André e o dois passeando na pista. É festa, gente. Opa! É ali? Esse é o doido! Ah, tá, Flavinha? Esse é o responsável pelo pai tá aqui, ó. Então, se tiver culpa xingar alguém, xinga ele! Não, não, na outra, Márcio, na outra! Ali embaixo, ali embaixo. Aqui, ó. Aqui, André! Onde é duro aí, gaúcho? Lá, ó, lá onde tá reto, liso lá. Lá onde tá liso lá. Lá onde o André foi, ó. Dois!
Fala aí, Dedão. Tô me vendo aqui, ó. Vendo a farinha, nós. Ah? Tem igual aqui? Então, viado, olha o que você tá fazendo. Vou ter que descer assim mesmo. É foda, hein? Caralho, só me fode!